Várias ocorrências do dia 19 para cá, eu vou falar delas, aí por último vai ficar a situação de ontem, do dia 22, que teve um veículo que foi incendiado aqui na cidade. Então, no dia 19 do 12, por volta das 3 horas e 2 da madrugada, houve um acidente de trânsito por motocicleta, acidente motociclístico, onde uma senhora de 45 anos veio a bater em um poste, perdeu a direção e veio a bater um poste aqui nas proximidades do cemitério municipal de Alto Araguaia, na proximidade do setor Atlântico aqui. Aí a paciente teve mais escoriações, não houve nenhuma fratura, nenhum ferimento de maior gravidade. Mas aí a guarnição realizou os procedimentos de APH, que é a imobilização, estabilização da vítima, e encaminhou para o Hospital Municipal e deixou os cuidados médicos. Ainda no dia 19, mas por volta das 17h59, houve um acidente de trânsito onde envolveu um veículo, um Ford Ka de cor preta e uma carreta, onde essa carreta veio a bater na traseira do veículo e o veículo foi lançado de encontro a um poste de energia. E chegando no local, os dois ocupantes do veículo estavam dentro do carro, com a situação de dor na coluna, né, na coluna cervical. E a gente realizou os procedimentos de imobilização, tendo em vista a gravidade, né, de alguma possível segundo trauma na medula. Realizamos a imobilização e encaminhamos os dois ocupantes do veículo para o Hospital Municipal e deixamos aos cuidados médicos, que, segundo informações, provavelmente um deles seria levado para Rondonópolis para passar para um ortopedista, uma situação mais elaborada. No dia 22, houve, por volta das 7 horas e 54, houve uma ocorrência assim mais simples, que é um mal súbito, onde uma senhora de 62 anos, ela veio a sofrer uma queda dentro em casa, um acidente doméstico. Aí foi acionada a guarnição realizou o atendimento, né, o APH, e encaminhou para o pronto-socorro. E por volta das 13 horas ainda do dia 22, outro mal súbito. Foi já com a senhora de 22 anos, que a pessoa veio a passar mal e foi também encaminhada para o pronto-socorro. E ainda no dia 22 teve uma ocorrência de busca e salvamento, que era um animal em local de risco, que na verdade foi a retirada de um animal doméstico, um gato, que estava num telhado, né, não conseguia fazer. Retornar para o solo, né? E os donos preocupados, né? Que às vezes por falta de alimentação e tudo, a guarnição foi lá e retirou o animal do lado desse telhado, para não ocasionar algum acidente com o animal. E ainda no dia 22, por volta das 16 horas e 2 minutos, houve essa ocorrência que foi mencionada antes, que foi a extinção de incêndio em veículo, né? O veículo estava na via urbana, onde no bairro Nossa Senhora Aparecida, na rua 30, a guarnição foi acionada para atender essa ocorrência de incêndio em veículo, em via pública urbana. Então a guarnição chegou no local, se viu que se tratava de um veículo em chamas, utilizando mangote, eles fizeram a extinção do incêndio, que era um Volkswagen Gol. E depois, em seguida, posteriormente apagado o incêndio, eles fazem um rescaldo, observa que não tem mais nenhuma chama, né, que não tem mais nenhum risco de voltar ao fogo. E feito o rescaldo, encerra a ocorrência, né? Não teve vítima nessa ocorrência, foi só a perda material do dono do veículo. Mas não houve nenhum ferimento, nem nada, nem tanto para a guarnição, nem com as pessoas que eram o proprietário do veículo.